Pronto, agora começou a gravar. Boa tarde, pessoal. Bem-vindos a mais um seminário aqui do Instituto de do Programa de Pós-Graduação em Física da UERJ. A gente hoje vai receber o professor Rudney Ramos, daqui da casa, dando uma palestra para a gente sobre teoria de campos, né, de teoria de campos. E tenho muito prazer em agradecer, né, a ele por aceitar dar a palestra para a gente e passar a palavra para ele. Professor? Ah, sim, obrigado. Deixa eu só acertar aqui o negócio. Não sei o que aconteceu aqui. Sumiu a apresentação. Tá, acho que apareceu aí, né? Ah, vocês estão me ouvindo? Sim. Ah, então, obrigado, hein? Esse meu seminário vai versar exatamente sobre esse tópico, que é uma coisa que a gente tem já fazendo já há muito tempo, né, trabalhando em métodos não perturbativos em geral, aplicados tanto em teoria quântica de campos, mas também para sistemas de matéria condensada e outras aplicações diversas. E um desses métodos de não perturbativos que a gente tem, e que a gente tem feito bastante aplicações, é exatamente nessa que a gente chama de teoria de perturbação otimizada, né? Então, hoje eu pretendo exatamente mostrar para vocês do que se trata esse método, né? Que a gente chama teoria de perturbação otimizada, mas é um método não perturbativo essencialmente, né? Você vai, claro, além de teoria de perturbação, com ele, que é o que interessa para a gente. Ah, então, o que eu vou estar cobrindo na minha apresentação vai ser basicamente esses tópicos, né? Eu vou falar exatamente da necessidade de usar métodos não perturbativos em geral, em física. Eu vou introduzir o que se trata propriamente dito, essa teoria de perturbações otimizadas, e vou então passar várias aplicações, né, desse método que a gente tem feito desde quando a gente começou a fazer uso dele, né? Então, em diferentes contextos, vou mostrar exatamente esses resultados que a gente tem. E, finalmente, alguns desenvolvimentos recentes de aprimoramento desse método no contexto de teoria de campos. Tá? Então, por que que a gente precisa de métodos não perturbativos, né? Em física, a gente está acostumado lá desde a graduação utilizar teoria de perturbação, né, como uma maneira de calcular diferentes quantidades. Mas tem um problema, né? A teoria de perturbação nem sempre é confiável, né? Não só a questão de você ter que ter um parâmetro pequeno, né, onde você pode realizar uma teoria de perturbação naquele parâmetro pequeno, mas você também tem que garantir que você tem convergência, etc. Se os próximos termos na sua série perturbativa eventualmente não vão se tornar maiores que os termos anteriores, e assim por diante, tem exatamente a ver com a convergência do método. Então, não basta ter um parâmetro pequeno no teu sistema em que você pode realizar a teoria de perturbação e você vai poder sempre fazer isso. É um pouco mais delicado. Então, a gente pode ver isso acontecendo em vários sistemas, em física clássica mesmo, né? Pega lá o caso do oscilador anarmônico, né? Então, além de um termo quadrático, né, lá do oscilador harmônico, a gente pode colocar também um termo quártico aqui, né? E epsilon para a gente algum parâmetro pequeno. Então, e a equação de movimento, então, para esse oscilador anarmônico é exatamente essa, né? E a gente pode imaginar, já que epsilon é um parâmetro pequeno, a gente pode tentar achar uma solução dessa equação não linear usando teoria de perturbação, né? Aqui a gente mais ou menos já sabe como que deve ser a solução para x de t,
né? Uma vez que esse potencial é simplesmente uma forma parabólica aí, né? É um potencial usual que você tem desse jeito, né? Só o quadrático mais um termo quártico, as soluções devem ser todas elas oscilatórias, né? Você não tem nenhuma solução aí que vai crescer ou ter um comportamento estranho, né? Uma vez que o potencial tem essa forma, a gente espera que todas as soluções são oscilatórias. Então, são soluções que têm que ser trigonométricas, né? Então, a gente pode tentar resolver esse sistema, né, usando teoria de perturbação, né? Então, começando, né, com ordem zero em teoria de perturbação, aqui ômega zero é a frequência do oscilador, né, raiz de K sobre M, e você pode tomar uma condição inicial qualquer, né, para amplitude do x e x ponto, a velocidade igual a zero, qualquer outra condição inicial vai servir, tá? Então, a solução não perturbada, a gente sabe exatamente qual é a solução não perturbada dessas condições iniciais, é exatamente A cosseno de ômega zero T, tá? E agora a gente pode ir para a próxima ordem em teoria de perturbação, tá? Na próxima ordem em teoria de perturbação, o que você faz, né? Você escreve o X de T como a solução de ordem zero, epsilon, o x, a solução de ordem 1, epsilon ao quadrado, a solução de ordem 2, e assim por diante. Substitui lá na equação diferenciais, na equação diferencial, e pega os termos de ordem epsilon zero, ordem epsilon 1, epsilon ao quadrado, e assim por diante, né? Então, o termo de ordem epsilon zero é exatamente do oscilador livre aqui para a gente, que tem essa solução. Na próxima ordem epsilon, você pode verificar que essa é a equação diferencial satisfeita por x1 em ordem epsilon. Em ordem epsilon ao quadrado, a gente tem a equação diferencial satisfeita por x2 e assim por diante, né? Você pode ir a quantas ordens em teoria de perturbação você quiser, tá? Resolvendo aqui, e as soluções iniciais, claro, você já aplicou a solução, a condição inicial para obter a solução de ordem zero, então todas as demais condições iniciais para x1, x2 e assim por diante são todas nulas para a gente, tá? Então você pode imediatamente aqui resolver, por exemplo, para x1, né? Dado a solução de ordem zero, e essa é a solução para x1, né? O próximo termo aqui na série perturbativa. Aqui a gente já vê um problema, né? Porque você tem esse termo aqui que cresce linearmente com o tempo, então você vê que à medida que o tempo passa, essa solução vai ficando cada vez maior, né? Além de termos, os termos oscilatórios, você tem um termo aqui que cresce linearmente com o tempo, né? Isso que a gente chama de termos seculares, né? Então, quando isso é característico em sistemas oscilantes, em sistemas dinâmicos, né? Quando você tem esse tipo de situação e você tenta fazer teoria de perturbação, né? Esses termos seculares inevitavelmente aparecem na solução perturbativa do teu problema. E claro que teoria de perturbação vai quebrar, né? Que inevitavelmente x1 vai ficar muito maior do que x0, dado um tempo suficientemente grande. A gente não precisa nem resolver para x2, x3, porque todos eles vão ter o mesmo problema, né? Todas as soluções vão parecer termos lineares no tempo, que crescem com o tempo, devido à estrutura da equação diferencial, né? Uma equação diferencial desse tipo, onde a parte não homogênea da solução envolve funções trigonométricas, a solução particular sempre vai envolver termos lineares no tempo, né? Ou seja, gera esses termos seculares. Então, esse é um exemplo clássico onde teoria de perturbação imediatamente quebra, né? Dado um tempo suficientemente grande, você não pode usar teoria de perturbação nesse exemplo mais simples do oscilador anarmônico resolver ele por teoria de perturbação. Tem que ser por outros métodos. Em sistemas dinâmicos, a gente sabe
diferentes maneiras de tratar esse problema dos termos seculares. Bom, continuando, né, um outro exemplo similar, você pode imaginar também como sendo equivalente ao do oscilador harmônico de novo, só estou usando agora uma linguagem de teoria de campos aqui, onde φ para a gente é uma função, né, simplesmente a gente pode estar olhando um campo escalar em zero dimensões. Você pode imaginar como um vetor, né, de n componentes esse φ, então é similar lá o oscilador harmônico, de certa forma, né, um sistema de zero dimensões, que é um campo escalar com n componentes, né, é o oscilador harmônico em dimensão espacial, espaço-tempo zero, cuja ação é dado dessa forma, tá? E a gente sabe exatamente calcular, por exemplo, a função de partição para essa ação, né? A gente tem exatamente o resultado exato, mesmo sendo uma ação com termo quártico, né? A gente sabe calcular quem é a função de partição do modelo, você pode calcular a energia livre, né, dado a função de partição. Eu estou escrevendo aqui em termos do chamado potencial efetivo, no contexto termodinâmico, da mesma forma que a energia livre, né, como se obtém dado a função de partição. E a gente sabe exatamente a função de partição para esse modelo, tá? Dado em termos dessas funções, ômega n, rn, e F1 aqui é uma daquelas funções especiais, a função hipergeométrica confluente de Kummer. Então, a gente tem exatamente a solução exata. Como a gente tem a solução exata, a gente pode brincar com teoria de perturbação com esse modelo, né? Perturbar ele nesse parâmetro lambda, né? E comparar as diferentes ordens em teoria de perturbação com a solução exata e ver o que acontece. Então, quando você faz isso, né, você tem aqui a linha vermelha, a solução exata. Então, em ordem 1, quando você expande aquela energia livre em ordem 1 em lambda, dá isso. Em ordem lambda ao quadrado, dá isso. Em ordem lambda 3, dá isso. Em ordem lambda 4, dá isso. É o problema típico de não convergência da teoria de perturbação. E vai ficando cada vez pior, né, quando você vai aumentando a ordem de teoria de perturbação que você trata esse problema, né? Vai ficando cada vez mais distante da solução exata. Então, mais uma vez aqui, a gente vê que teoria de perturbação não é apropriada para aplicar nesse modelo, mesmo embora você possa pensar que você pode expandir em lambda e assim por diante, mas quando você compara com a solução exata, vai ficando cada vez pior, né, a série perturbativa, né? O outro exemplo que a gente tem, né, agora indo um pouco mais para a teoria quântica de campos, a gente trata, por exemplo, teoria quântica de campos em altas temperaturas, né? Então, pega de novo aquele modelinho do campo escalar, mas agora não em zero dimensões, mas em 3 mais uma dimensões. Então, essa é a densidade lagrangiana do modelo, né, com o termo cinético lá, o termo de potencial, o termo quadrático e o termo quártico, anamônico. Em teoria de campos, a gente sabe construir as regras de Feynman usuais para esse modelinho, tá? Então, você tem o chamado propagador de Feynman, e quando a gente está trabalhando a temperatura finita, a componente K0 do quadrimomento aqui no espaço-tempo euclidiano fica descrito em termos das chamadas frequências de Matsubara, né? Então, você acaba reescrevendo esse propagador dessa forma, na, né, componente euclidiana temporal ainda do momento fica dado em termos das frequências de Matsubara, a parte espacial do momento, m quadrado, esse é o propagador livre, tá? As integrais de loop, né, como a gente tem, de laços, que a gente tem em teoria de campos, que usualmente você integra sobre os elementos do quadrimomento, a temperatura finita fica escrito desse jeito, em termos das
somatória naquelas frequências de Matsubara, e quando a gente vai para a temperatura finita, a gente passa para o espaço euclidiano, vértices ficam escritos desse jeito, e eventualmente todos os fatores de simetria são exatamente os mesmos que a gente usa na teoria de quântica de campos no vácuo, né? Temperatura zero. Então você pode escrever teoria de perturbação para aquele modelo lambda Φ4, né? Calcular, por exemplo, as correções para massa, né? Que vem exatamente de diagramas de loop desse tipo. Então, quando você faz a expansão perturbativa em teoria de campos, né, em ordem lambda, na constante de acoplamento, o primeiro termo que aparece na sua série perturbativa é esse diagraminha de Feynman, usando aquelas regras lá mostradas anteriormente. Você pode fazer o cálculo desse diagrama explicitamente. Se você olha no regime de altas temperaturas, a gente sai exatamente com esse resultado para essa correção para a massa, né? Massa quadrada como função da temperatura. E você pode ir para os outros termos de ordem superior, né? Então, em ordem lambda ao quadrado, vai aparecer esse outro diagrama de Feynman, esse outro diagrama de Feynman, que você também pode calcular nesse regime de altas temperaturas, e esse é o resultado para essas correções de ordem lambda ao quadrado, tá? Então, teoria de perturbação aqui converge ou não, né? Para convergir, claro que o primeiro termo na série perturbativa tem que permanecer sempre menor, né, do que os demais termos da sua série perturbativa, tá? Mas o que acontece quando você compara o termo de segunda ordem com o termo de primeira ordem, vai te dar isso. Então, se você quer que a sua série seja convergente, você tem que impor que isso daqui tem que ser muito menor do que 1. Mas mesmo embora você possa estar trabalhando com constantes de acoplamento muito pequenas, né, você tem um problema aqui, porque isso daqui também depende da temperatura, né? Então, como depende também da temperatura, é similar àquela situação lá do oscilador harmônico, né, que a solução perturbativa crescia com o tempo, né? Então, aqui você vê que quando você compara o termo de ordem superior com o termo de ordem inferior da série perturbativa, ele vai proporcional com a temperatura. Então, à medida que você aumenta a temperatura, inevitavelmente a sua série perturbativa vai quebrar, né? Simplesmente pelo efeito da temperatura, mesmo embora a lambda seja pequena. Então, está aqui um outro exemplo de quebra de teoria de perturbação acontecendo, em particular, no contexto de teoria quântica de campos, quando você trabalha a temperatura finita, né? Então, isso é um problema em teoria quântica de campos, de tratar efeitos de temperatura, né, que você eventualmente quer descrever, se tem partículas no meio térmico, e está tratando esse meio térmico a altas temperaturas, quando a temperatura é muito maior do que a massa de repouso dessas partículas. Teoria de perturbação, infelizmente, não é aplicável exatamente pela quebra dela, como a gente vê aqui, por os efeitos de temperatura, tá? Outro problema que pode aparecer aqui é que esse termo de massa, né, como vai com 1 sobre a massa, à medida que você toma essa massa muito pequena também, eventualmente isso daqui vai ter problemas em teoria de perturbação, né? Isso é o que a gente chama de divergências infravermelhas, né? Quando você tem massas muito pequenas ou massas tendendo a zero, isso acontece também numa transição de fase, né? Se é uma transição de fase de segunda ordem, usualmente o nosso parâmetro de ordem é proporcional à massa efetiva do teu sistema, e a massa vai para zero, né? Esse parâmetro de ordem vai para zero, a massa efetiva vai para zero. Numa transição de fase de segunda ordem, é característico você também ter a quebra de teoria de perturbação, tá? Então, isso aparece imediatamente quando você tenta construir teoria de perturbação em teoria de campos à temperatura finita, tá? Então, a gente precisa trabalhar com métodos não perturbativos, né, para tratar esses diferentes problemas, tá? Possíveis soluções, né, ainda
no contexto ainda da teoria quântica de campos à temperatura finita, para resolver esse problema de massas indo para zero no ponto crítico, etc., né? A gente pode tentar botar um regulador infravermelho que impede exatamente disso acontecer. Uma vez que a massa, eventualmente, ela é proporcional à temperatura, né? Então, mesmo quando você tem massas indo para zero, você tem ainda uma massa térmica que garante a regulagem no infravermelho dessas divergências. Então, você pode tentar fazer uma ressoma, né? Usando aquelas correções de laço, né, e revestir o teu propagador para aquelas correções, né, de tal forma a tentar eliminar esse problema da quebra da teoria de perturbação a altas temperaturas ou quando você passa por uma transição de fase de segunda ordem. Tá? Mas acontece que fazer esse tipo de truque, né, é altamente perigoso. Uma vez que essas ressomações, né, acaba misturando termos que têm temperatura zero com termos de temperatura finita nesses diagramas, você tem essas várias misturas de termos de temperatura zero com termos de temperatura finita. E isso te dá problemas quando você tenta renormalizar essa teoria, né? A gente quer renormalizar somente com os chamados contratermos de vácuo, né? Aqueles contratermos que você obtém na tua teoria no vácuo. E mesmo indo para a temperatura finita, a gente quer, claro, tem que ser os mesmos contratermos de renormalização que a gente tem em teoria de campos no vácuo, a gente vai acabar usando a temperatura finita. Mas por causa dessa mistura de termos de temperatura finita com temperatura zero, bagunça todo esse esquema de renormalização que a gente precisa fazer, em geral, em teoria quântica de campos. Além do mais, isso é conhecido a levar a resultados errados na literatura, né? Então, os primeiros trabalhos aplicando essa técnica lá na teoria lambda Φ4, por exemplo, estava predizendo que você teria que ter uma transição de primeira ordem na teoria lambda Φ4, né? Mas o modelo lambda Φ4, né, está no mesmo regime de universalidade, por exemplo, do modelo de Ising que a gente conhece da mecânica estatística, né? Então a gente sabe que em transições de fase você tem propriedades de universalidade que acabam aparecendo. Então, a teoria lambda Φ4 acaba caindo nessa mesma classe de universalidade, por exemplo, do modelo de Ising, que é uma transição de fase de segunda ordem. Tá? Então, tanto trabalhos na rede mostra que a transição de fase tem que ser de segunda ordem, e quando você faz esses tipos de truque, você acaba levando a resultados errados quando você estuda a termodinâmica desses modelos. Então, tem que ser feito com muito cuidado esse tipo de ressoma dessas contribuições, né? Além do mais, pode levar a sobrecontar diagramas, né? Então, quando você faz esse tipo de vestimenta, você acaba contando diagramas mais de uma vez, né? Então, gera esse tipo de problema, tá? Tem outras alternativas, né? Outras realmente não perturbativas, diferentes esquemas que você pode utilizar, né? Por exemplo, você pode colocar toda a tua teoria numa rede discreta. Naturalmente, você leva em conta efeitos não perturbativos quando você discretiza o teu sistema e resolve lá no computador, né? Em princípio, vai ser o resultado completo, hein? Você pode estender o formalismo funcionais usando o que a gente chama formalismo de duas partículas redutíveis, três partículas redutíveis e assim por diante. O grupo funcional de renormalização, um colega de vocês apresentou hoje, por exemplo, de manhã, é outro método não perturbativo. Você tem diferentes métodos não perturbativos que você pode utilizar, né? Ou métodos autoconsistentes também de ressoma, que é um pouco melhor do que aquele que eu apresentei antes, né? De fazer o chamado truque de somar e subtrair um termo de alta energia lá da tua Lagrangiana.
Então, você pode reescrever a tua Lagrangiana original dessa forma, somar um termo de alta energia e subtrair um termo de alta energia, e agora você considera, por exemplo, esses termos daqui, né, como uma interação da tua Lagrangiana, né? O termo de interação, além dos termos de interação que aparece na Lagrangiana, incluir esse termo que você está somando também explicitamente como um termo de interação. E os teus propagadores ficam corrigidos por esse termo de alta energia, né? Então, esse é um truque também comum, né, que a gente pode fazer, é usualmente associado com teoria de perturbação screening, né? Como é que a gente fala em português? Esqueci agora. Vestida, né? Teoria de perturbação vestida, screening perturbation theory, tá? Então, isso resolve aquele problema de sobrecontagem de termos, né? Desde que você faça isso de forma cuidadosa, né? Use os termos aqui de interação de forma apropriada, que acaba eliminando aquele problema de contagem extra de diagramas, né? E esse truque, né, de somar e subtrair, né, é a base também da teoria de perturbação otimizada, né? Quando você fixa esses termos de forma variacional, acaba levando, na verdade, a teoria de perturbação otimizada, tá? Então, o que é a teoria de perturbação otimizada, né? Então, a gente parte de uma Lagrangiana original e a gente faz uma interpolação dela. Tá? Interpola ela da seguinte forma. Então, você tem a tua Lagrangiana original e você adiciona, então, um termo quadrático para os seus campos, né? Um termo de massa, que aqui é o eta, e introduz um parâmetro delta para simplesmente manter o controle de que ordem teoria de perturbação você está fazendo. Então, você pode imaginar isso como sendo uma interpolação entre a teoria livre, né, quando delta é igual a zero, e a teoria completa, né, quando delta vai para 1, você tem a tua teoria completa e você interpola ela exatamente dessa forma, tá? Então, como exemplo, se você pega lá o modelinho da teoria lambda Φ4, tá? E a gente, o L de CT aqui, o que a gente chama de contratermo, que leva em conta todos os termos que você vai precisar, eventualmente, para renormalizar essa teoria. Então, é a parte Lagrangiana que carrega os contratermos. A parte livre da Lagrangiana, que é essa daqui, quando você faz essa modificação com a teoria de perturbação otimizada, você acaba adicionando esse parâmetro eta, né? Então, esse é a nossa Lagrangiana livre que acaba aparecendo aqui dentro para a gente, tá? E a parte de interação, né, você acaba, então, escrevendo dessa forma. Então, você tem a Lagrangiana livre, o termo de interação multiplicado por aquele fator delta, e esse fator que você tem aqui acaba ficando desse jeito com a interpolação feita usando esse parâmetro delta. Isso daqui você pode escrever dessa forma. Então, está aqui a tua Lagrangiana livre, né, que a gente sabe a solução exata dessa parte, e os termos de interação acabam sendo agora descrito por esses termos, né? Então, você tem essa modificação do teu vértice de interação e adiciona um novo vértice, né? Que é esse carinha aqui, que basicamente representa esse sujeito aqui, que tem esse novo vértice de interação que a gente trata como explicitamente uma interação, tá? Então, o que acontece agora? Então, você sai agora trabalhando exatamente como você faria com teoria de perturbação, usando esse vértice com esse parâmetro delta, que vai servir de até que ordem você está indo na tua teoria de perturbação. Você tem esse novo vértice que você tem que incluir nos teus cálculos, né? Então, funciona como novo vértice, e os seus propagadores agora ficam modificados exatamente dessa forma por esse parâmetro eta,
É claro que se você conseguisse fazer o teu cálculo em ordem infinita, em delta, né, você tem a solução exata para o teu problema. Mas é claro que a gente não consegue fazer isso nem em teoria de perturbação, né? Você tem que truncar a teoria de perturbação em certa ordem. Né? E mesmo que você fizesse em ordem infinita, né, o que acontece é que esse parâmetro eta vai acabar sumindo da história, né? Se eventualmente se você fosse capaz de fazer essa teoria de perturbação em ordem infinita, né? Então, quando você faz a teoria de perturbação até uma ordem finita e trunca, né, a uma determinada ordem em delta, né? Lembra agora que o nosso parâmetro de perturbação é esse parâmetro delta, que vai parametrizar até que ordem a gente está fazendo a teoria de perturbação. Quando você faz isso, é claro que todas as quantidades que você está calculando vai depender desse parâmetro eta, né? Então, como que a gente trata essa dependência desse parâmetro eta, né? Que entra o método variacional para fixar esse parâmetro, né? Então, tem diferentes critérios de otimização, né, que é utilizado na literatura. Tá? Os dois principais são exatamente esse, né? O que a gente chama do princípio de mínima sensitividade, onde você demanda, quando você está calculando uma quantidade qualquer, até a ordem delta elevado a k potência, né? E trunca até aquela ordem. Então, você demanda que aquela quantidade que você está calculando é o menos sensível possível a esse parâmetro eta. Então, isso vai te fixar exatamente quem é o eta em termos dos parâmetros do teu modelo, massa, constante de acoplamento e assim por diante. Então, é exatamente daí que vêm os efeitos não perturbativos, tá? Outro princípio de otimização que também é utilizado é o chamado a convergência aparente mais rápida, acho que é assim que traduz, né? Fast Apparent Convergence, FAC. Onde você calcula aquela quantidade até uma determinada ordem K, né? Então vai ser uma série desse tipo, tá? E considera que a diferença entre essa ordem K e a ordem K menos 1 é identicamente igual a zero. Então, isso é como se você está impondo a convergência, né? Explícita do método. Então, isso também vai fixar quem é esse parâmetro eta em termos dos diferentes parâmetros do teu modelo, massa, constante de acoplamento, etc. E aí, de novo, aparecem os efeitos não perturbativos na tua teoria. Tá? Então, esses são os dois principais critérios de otimização, né? De encontrar quem é aquele parâmetro, em princípio, arbitrário, mas que ele é fixado por uma dessas condições de otimização. Bom, que isso leva naquele probleminha, né? Voltando lá naquele probleminha que eu mostrei lá do oscilador anarmônico em zero dimensões, né? Então, que dava aquele problema em teoria de perturbação quando você tentava resolver ele. A solução exata, a solução de ordem lambda 1, lambda 2, lambda 3, lambda 4, vai ficando cada vez pior essa coisa aqui. Tá? E aplica esse método da teoria de otimização nele, o que que acontece, né? Então, isso é o que a gente fez nesse trabalho em particular, e está aqui o resultado, né? Então, está um pouco aqui bagunçado essas curvas, a linha vermelha está aqui no meio. A teoria de otimização OPT, né, em ordem delta 2 está aqui, em ordem delta 3 está aqui, praticamente em cima da solução exata, e a gente está comparando com outro método não perturbativo, né, que também é facilmente aplicável nesse modelo zero dimensões com N componentes, né? Então, você pode imaginar que N é muito grande, fazer uma série perturbativa para grandes Ns, né? Então, expande em grandes Ns,
Esse é um outro método não perturbativo que a gente tem em teoria de campos, que pode comparar o resultado, então, com o método da OPT. Então, está aqui o termo de ordem superior na expansão em grandes N, é esse cara daqui, e na próxima ordem, em 1 sobre N, é esse outro sujeito, e na próxima ordem, esse cara. Vai tender a convergir, mas converge muito devagar para a solução exata, enquanto que a OPT quase que praticamente já converge para a solução exata, né, desse problema. Então, o interessante desse modelinho, como a gente sabe, a solução exata, ele funciona exatamente como uma mesa de testes para a gente, né, para diferentes métodos não perturbativos, né? Então, essa é uma das utilidades daquele modelinho. E está aqui a demonstração, né, da convergência também desse método da OPT aplicado para ele. Tá? Continuando aqui, né, a gente também pode calcular para aquele modelinho o potencial efetivo, né? O potencial aqui só está, sim, comparando desculpa, é o próprio potencial efetivo que eu estava falando, a energia livre do modelo, usando aquele princípio de otimização que eu falei aqui, né? O princípio de mínima sensitividade. A gente pode também comparar com esse outro princípio de otimização, o FAQ, né? Que resultados a gente obtém, tá? Então, está aqui o FAQ, usando o método da OPT, né? Da teoria de perturbação otimizada, por aquele outro princípio de otimização em ordem 1. Em ordem 2, já está praticamente em cima da solução exata, ordem 4, etc. Acaba todo mundo convergindo muito rapidamente. Então, mesmo se você usa outros princípios de otimização, a convergência é muito rápida do método, tá? Acaba caindo praticamente em cima da solução exata, de novo, tá? Mesmo para lambdas muito grandes, né? É completamente não perturbativo o que a gente está fazendo. Mesmo para lambdas muito grandes, isso vai continuar ainda válido. Bom, voltando lá ao problema da temperatura finita, né, que a gente viu, o problema da quebra da teoria de perturbação à temperatura finita, a gente também pode aplicar esse método da teoria de perturbação otimizada. Na teoria lambda phi 4 que eu tinha dado aquele exemplo antes, né? Então, a gente pode calcular dentro do método da OPT, aqui a gente está fazendo até a ordem delta ao quadrado, né? Calculando a pressão explicitamente até a ordem delta ao quadrado, no modelo de campo escalar. Então, você tem esses diagramas de vácuo todos contribuindo, né? Esses aqui são os contratermos de renormalização até a ordem delta ao quadrado que você precisa ir, e então a gente pode fazer esse cálculo indo até a ordem delta ao quadrado. Indo até a ordem delta ao cubo vai ficando cada vez mais complicado, mas enfim, a gente pode olhar para os resultados já nessa ordem, tá? O que que a gente obtém para a pressão? A pressão é uma quantidade interessante também que tem em teoria de campos à temperatura finita, né? Então, quando você calcula aquela pressão comparado com a pressão do gás ideal, né? Que é a pressão calculada em teoria de perturbação normalizada pela pressão do gás ideal, né? Do gás livre, como função da constante de acoplamento, né? No caso, a constante de acoplamento renormalizada aqui. Você também vê claramente esse problema de teoria de perturbação. Então, em ordem lambda 1, a pressão é desse jeito. Se você vai em ordem lambda 2, ela é desse jeito. Se você vai em ordem lambda 4, fica para cá. Lambda 2. É exatamente similar a esse modelinho aqui, né? Tem um comportamento muito similar, né? Se você tenta calcular a pressão, do modelo usando teoria de perturbação a altas temperaturas, a pressão simplesmente não converge em teoria de perturbação a altas temperaturas. E a gente pode aplicar o método da OPT, né, nesse problema, né? Então, está aqui, né, quando você aplica a OPT em ordem 1,
esse resultado aqui, a OPT em ordem 2, esse resultado, você pode ir em ordem 3, vai acabar ficando bem próximo. É, esses resultados da OPT você pode comparar com outros métodos não perturbativos para esse mesmo problema, né, que já foram feitos na literatura, por exemplo, usando o método de duas partículas irredutíveis, né, que também é um método não perturbativo, acaba caindo bem aqui em cima da OPT também. Tá? Então, você vê que a OPT também é um método bastante conveniente para tratar esses problemas, mesmo em teoria de campos, à temperatura finita. Está aqui o outro método de otimização, né, agora usando o FAC, é muito similar, tanto o método do princípio de mínima sensitividade, quanto esse princípio da convergência aparente mais rápida, né, também acaba sendo muito similar os resultados. Ah, então você tem esses resultados plenamente consistentes, independe do princípio de otimização que você acaba utilizando. Então, quais as vantagens desse método, né? A gente trata todas aquelas divergências, né, exatamente como você trata na teoria no vácuo, né, temperatura zero. E você não tem nenhuma mistura, né, dessas divergências com termos dependentes da temperatura, né, como pode acontecer quando você tenta vestir explicitamente os propagadores por uma dada autoenergia que depende da temperatura. Então, a gente trabalha exatamente com os mesmos contratermos, sem problema nenhum de renormalização nesse método da OPT. E ele é completamente autoconsistente, né? Além do mais, é mostrado ser convergente, como a gente viu naquele modelo zero dimensional, mas tem outras demonstrações também para o oscilador anamônico, assim por diante, que ele é convergente tanto em zero dimensões. A gente também mostrou que é convergente para teorias críticas em três dimensões, né, e você então consegue também produzir resultados muito bons já em ordens mais baixas, né, nessa expansão, sem a necessidade de ir, em geral, a altas ordens. Né? Então, essa é uma outra vantagem grande desse modelo. Né? Em ordem 1, ou mesmo em ordem 2, a gente já consegue resultados excelentes. Tá? Essa é uma outra questão importante também que gostaria de falar, que espelha bem o problema da quebra de teoria de perturbação. Né? Agora, falando em sistemas de gases atômicos. Né? Então, lá na década de 90, né, quando conseguiu fazer os primeiros experimentos de condensação de Bose-Einstein com gases atômicos diluídos, voltou esse interesse grande de estudar esses sistemas no contexto de teoria de campos, né, aplicados a gases atômicos, essencialmente voltados para entender esses experimentos, né, de condensação de Bose-Einstein. Então, uma das questões que tinha, né, você tem o gás livre, né, a temperatura de condensação de Bose-Einstein para um gás livre, e quais seriam os efeitos das interações desses gases, né, já que não são gases livres, são gases interagentes, qual o efeito da interação na temperatura de transição, né? Então, calcular esse deslocamento da temperatura de transição do gás interagente em relação ao gás livre. Né? Quem primeiro fez esse cálculo foi o Tedeli e C.N. Yang, que achou essa estimativa para um gás de partículas bosônicas, né, diluídas. O A aqui funciona como sendo o comprimento de onda de espalhamento da onda S, e o N é a densidade do gás, e você acaba podendo mostrar que esse parâmetro A ao cubo, N, funciona como um parâmetro de expansão. Né? Se você tem gases suficientemente diluídos, esse é um parâmetro muito menor do que 1, então, em princípio, você poderia fazer teoria de perturbação em relação a esse parâmetro pequeno. Então, nesse primeiro trabalho do Tedeli e Yang, eles obtiveram esse resultado para
essa diferença de temperatura críticas. Depois, isso daqui foi reproduzido nos anos 80 por esse sujeito, que obteve também a mesma resposta, mas com esse interesse dos estudos de condensação de Bose-Einstein em gases diluídos, né, devido aos vários experimentos sendo feitos a partir ainda da década de 90, começou a ter interesse de novo nesses estudos. Então, esses caras aqui, refazendo esse cálculo, obtiveram isso, né, com um sinal diferente, uma dependência completamente diferente aqui no parâmetro perturbativo. Esse outro sujeito aqui obtiveram magnitude bastante diferente. Esse outro sujeito aqui, também outra magnitude diferente. Esse outro sujeito, uma outra magnitude um pouco diferente, embora a dependência aqui com parâmetro perturbativo parece que é mais ou menos similar, né? É exatamente igual. Mas aí veio de novo esse sujeito aqui, o Carson Huang, é um cara até famoso, professor do MIT, tem vários livros, textos, teoria de campos, física, estatística, etc. Mostrou que não, o resultado era esse daqui, nem o TDLI, nem os outra turma aqui, não estava certo. Ele, usando o teorema virial, aplicada entre os gases interagentes, acabou obtendo esse resultado, que é similar aos resultados antigos, mas com um sinal completamente diferente. Né? Em vez de estar o sinal negativo, sinal mais. Enfim, a situação estava muito confusa, né? Então, de novo, esse pessoal aqui, que é bastante famoso, voltou a fazer esse cálculo e obteve isso daqui de novo. Aí começou a ter resultados na rede, né? Fazer esses modelos de gases atômicos explicitamente na rede, e começou a mostrar que não, o resultado é esse daqui. Então, a gente se interessou exatamente nesse problema e aplicar o OPT nele. Então, a gente fez uma série de trabalhos nesse sentido. Então, por que que teoria de perturbação não é válida aqui, né? A gente sabe, por exemplo, que uma expansão perturbativa para uma teoria crítica não existe para qualquer dimensão fixa para D menor do que 4. Né? Isso daqui uma coisa que você pode mostrar explicitamente no contexto de teorias críticas. Tá? Além do mais, quando a gente está estudando um ponto de transição, né, você tem aquelas divergências infravermelho aparecendo. Né? Como a gente viu, se você tem divergências infravermelho, isso completamente destrói a validade da tua teoria de perturbação, e a gente precisa necessariamente recorrer a métodos não perturbativos, né? Então, quando a gente aplicou isso para esse problema no contexto da OPT, esse foi o resultado que a gente obteve, né? Com a dependência agora majoritária em dos principais trabalhos, e o coeficiente C1, que exatamente compara extremamente bem com os resultados mais precisos de Monte Carlo disponíveis até então. Então, é mais um resultado, né, que mostra exatamente um sucesso de aplicar essa teoria de perturbação otimizada em sistemas de matéria condensada em particular, né, em gases atômicos diluídos. Em particular, a gente não só chegou, o resultado principal em particular dessa referência aqui não era exatamente chegar nisso, mas a gente também demonstrou a convergência da OPT para sistemas críticos, né, em 3 dimensões. É um resultado adicional que a gente acabou obtendo. Então, é uma coisa que a gente ficou bastante contente de produzir. Bom, outros resultados, talvez estou chegando aqui no meu tempo, está mais ou menos acabando. Vou falar alguns resultados bem rapidamente da OPT aplicado para diferentes sistemas fermiônicos. Então, são coisas que a gente explorou tanto no contexto de física da matéria condensada, onde a gente encontra aplicações desses sistemas fermiônicos em baixas dimensões, que também tem motivação também no contexto de teoria de campos, né, como em cromodinâmica quântica e assim por diante. Então, um desses modelos que a gente trabalhou bastante é o chamado modelos de Gross-Neve, que você tem
lagrangiana de Dirac, né, um campo fermiônico aqui, e uma interação quártica para os campos fermiônicos. Então, é chamado modelos de Gros-Neveu, ou no contexto de teorias de campos, também é um modelo de Nambu-Jona-Lacini, bastante similar. Em baixas dimensões, a gente chama esses modelos de modelos de Gros-Neveu. Tá? Então, eles descrevem, basicamente, férmions auto-interagentes com N sabores. O índice K aqui indica o número de sabores que tem, ou de componentes, se quiser, desse campo fermiônico. Ele tem umas propriedades bastante interessantes, que pode ser mostrado que ele tem a liberdade assintótica. Então, é uma coisa que a gente também tem na cromodinâmica quântica, né, de liberdade assintótica. Então, esses modelos funcionam também como modelos de brinquedo para tentar entender várias propriedades da cromodinâmica quântica, né, uma vez que várias dessas propriedades é dividida também com esse modelinho mais simples, né. E ele também é exatamente solúvel, né? Na aproximação de grandes N's, você pode exatamente resolver esse modelo. Ah, então, a gente pode comparar os resultados com essas soluções exatas conhecidas. Tá? Além do mais, em duas mais uma dimensões, né? Duas espaciais e uma temporal, o modelo é exatamente renormalizável, né? Desde que você trabalha nessa expansão 1 sobre N. Ah, então, isso também é interessante, mesmo embora ele não é renormalizável em geral, em duas mais uma dimensões, é em um mais um, mas na expansão em um sobre N ele é renormalizável. A gente tem termos de massa explícitos em que viola a simetria quiral, né? A gente pode também não incluir termos de massa, mas eles também acabam sendo gerados explicitamente, né? Você pode gerar esses termos de massa dinamicamente, né? E sem quebrar a resolução do modelo, né? A altos valores de N, né? Altos números de sabores. Tá? Então, dadas essas propriedades, ele funciona bem como um guia para a gente entender a termodinâmica da restauração e quebra de simetria quiral na cromodinâmica quântica. Então, é um modelo bastante interessante no contexto de estudos de simetrias quirais. Tem outras várias propriedades. Ele pode ter tanto simetria quiral discreta como contínua, temperatura finita, o modelo em duas mais umas dimensões. É o modelo com simetria discreta, é o que tem transição de fase, daqueles teoremas de Coleman, Nerman, Wagner, que diz exatamente isso. Você não tem transições de fase contínuas em duas dimensões espaciais, mas a gente pode estudar transições de fase para ele relacionadas à simetria quiral discreta sem problema. Tá? Você pode incluir gaps tanto quirais como supercondutores. Então, esse é o interesse desses modelos também no contexto de sistemas de matéria condensada. A versão unidimensional dele é um modelo que descreve, por exemplo, o poliacetileno, né? É uma versão no contínuo do que a gente chama do modelo de Schuh-Schriefer-Rieger, né? Os prêmios Nobel aí, dos estudos dele no contexto de poliacetileno. E esse modelinho funciona exatamente como um modelo para descrever o poliacetileno no contínuo, né? Então a gente chegou a trabalhar diferentes aplicações desse modelo no contexto de matéria condensada. Bom, aplicando a OPT lá naquela lagrangiana, né, a gente faz a interpolação. Antes de fazer a interpolação, usualmente é comum a gente reescrever essa interação quártica por meio de um campo auxiliar. Quando você integra sobre esse campo auxiliar, você reproduz exatamente a interação quártica de novo. É mais conveniente a gente trabalhar dessa forma, porque agora você pode estudar valores esperados no vácuo para esse campo auxiliar, que funciona exatamente como um termo de massa para os férmions, né? Então, aí você pode estudar a quebra de simetria quiral e assim por diante,
né, olhando diretamente para o valor esperado desse campo auxiliar. Tá? E em grandes N's, esse é o resultado que a gente tem, pra, por exemplo, para a energia livre dele, o que eu estou escrevendo aqui em termos do potencial efetivo, tá? E a gente pode comparar com a OPT. Né? Então, implementando a interpolação dado pela OPT nesse modelo, a gente acaba reescrevendo ele dessa forma, e a gente pode comparar, então, com o potencial efetivo, ou energia livre em grandes N's, né? Na aproximação de grandes N's dentro da OPT. Então, eu estou escrevendo aqui o resultado da energia livre até a ordem 1, naquele parâmetro de expansão que a gente tem, delta. Né? Então, esse é o resultado, a modificação do potencial efetivo em altos valores de N, considerando agora o OPT, o sigma aqui é um termo de alta energia, assim por diante. Ah, então, só para mostrar os resultados que a gente obtém, esse é o diagrama de fase conhecido daquele modelo de Gros-Neve na aproximação de grandes N's. Ah, então, a gente tem aqui a temperatura como função do potencial químico. Então, nessa região aqui de baixo, você tem a restauração, a quebra da simetria quiral, desculpa, e acima aqui dessa região, você tem a restauração da simetria quiral. Então, a temperatura crítica, a potencial químico zero é dado por esse valor conhecido, e aqui a temperatura zero, você tem um potencial químico crítico, onde você pode mostrar que esse ponto aqui é exatamente um ponto de transição de primeira ordem. E toda essa linha aqui que separa essa região dessa é toda uma linha de transição de fase de segunda ordem, né? Só o único ponto aqui sendo o ponto de primeira ordem. Então, você não tem pontos tricríticos, né, que separa, por exemplo, uma linha de transição de primeira ordem de uma linha de transição de primeira ordem, né, nesse modelo, na aproximação de grandes N's. Mas isso é um problema, né? Esse modelo também foi estudado na rede. E os dados da rede mostrava que você tinha que ter um ponto tricrítico em algum lugar aqui com uma linha de primeira ordem, né? Mas ninguém antes tinha conseguido mostrar como que aparecia essa linha de primeira ordem, né? Eu saí dessa modificação do diagrama de fase. Então, quando a gente aplicou isso usando a OPT, esse é exatamente o resultado que a gente obteve. Tá? De novo, a gente tem aqui uma linha de transição de segunda ordem, mas agora a gente tem um ponto tricrítico explícito que aparece nos cálculos aí, usando a OPT, que separa essa linha de segunda ordem de uma linha de primeira ordem, né? Com as respectivas regiões de meta-estabilidade. Tá? Então, a gente foi capaz exatamente de predizer a existência desse ponto tricrítico, né? E localizar ele, né? Também localizar, e que também era um resultado que era exatamente sugerido pelas simulações numéricas de Monte Carlo. Então, a OPT foi o primeiro método exatamente a demonstrar esse resultado para o modelo de Gros-Neve. Tem várias outras aplicações com campo magnético que a gente chegou a fazer, né? Então, usando esses sistemas planares, só falando muito rapidamente, né, a gente já pode aplicar um determinado campo magnético. Então, como que você aplica o campo magnético? Se o sistema é no plano, você pode aplicar um campo magnético perpendicular, né, a esse plano. Nesse caso, você acaba mostrando que esse campo magnético acopla ao movimento orbital dos férmions, né, acaba gerando os chamados níveis de Landau para aqueles férmions, né, no campo magnético. Você pode estudar várias coisas interessantes, como catálise magnética, como é que a quebra de simetria quiral agora vai funcionar na presença de um campo magnético finito e assim por diante, né? Tem vários resultados interessantes na literatura sobre isso. Outra possibilidade é aplicar
no teu sistema um campo magnético paralelo, né? É, quando você aplica um campo magnético paralelo, o que que você acaba fazendo? Esse campo magnético acopla não com o movimento orbital dos férmions, mas com os spins do férmion. Então, acaba levando a um efeito zima, né? Como vocês veem, por exemplo, lá no curso de mecânica quântica, né? Então, o campo magnético paralelo acaba levando a um efeito zima intrínseco, aumentando esse efeito zima no sistema, tá? De novo, você tem propriedades interessantes associadas, contrário ao caso do campo magnético perpendicular, que favorece a quebra da simetria quiral, ou seja, um campo magnético, você vai precisar de uma temperatura e potencial químico muito maiores para restaurar a simetria quiral. No caso de um campo paralelo, ele exatamente favorece a restauração da simetria quiral. Então, tem um efeito contrário ao efeito do campo magnético perpendicular. E aqui estão alguns resultados, exatamente o que acontece quando você tem aquele modelo de Gros-Neveu, tanto a temperatura finita e campo magnético, né? Tanto no caso quando você tem interações repulsivas quanto interações atrativas. Então a gente está comparando aqui a linha pontilhada naquela aproximação de grandes N's e a linha cheia é o resultado da OPT, né? Aplicando a teoria de perturbação otimizada nesse modelo. Tá? Então a gente vê essa diferença de temperatura crítica, né? Quando você tem interações repulsivas e interações atrativas, você tem uma diferença bem maior dos resultados, né, entre a aproximação de grandes N's e o resultado da OPT. Outra coisa mais interessante é calcular o potencial químico crítico, né, de restauração da simetria quiral. Então, está aqui de novo o resultado de grandes N's, e o resultado da OPT como função desse potencial químico crítico, como função do campo magnético. Tá? Então, você vê que com o campo magnético, você precisa de um valor de potencial químico maior para restaurar a simetria quiral, né, quando você tem interações repulsivas, enquanto que para uma interação atrativa, você tem exatamente esse tipo de comportamento, né, que a gente chama de catálise magnética inversa, né, acaba favorecendo a restauração da simetria quiral, né, na presença de um campo magnético. Então, o resultado de grandes N's te dá, ele tem a quebra, a catálise magnética inversa acontecendo só para uma pequena região de campos magnéticos, e depois você só tem catálise magnética, né, com potencial químico crítico sempre crescendo. Enquanto que a OPT te dá exatamente resultados que a gente acredita serem os corretos, né, onde você tem esse potencial químico apresentando exatamente esse fenômeno de catálise magnética inversa, mesmo para campos magnéticos bastante grandes. Essas oscilações que a gente vê aqui, né, no potencial químico crítico, é o que a gente usualmente chama de oscilações de Haase-Von Alpha, né, quando você tem férmions num campo magnético, né, o que acontece usualmente gera esse tipo de estruturas, né, do potencial químico crítico, por exemplo. E isso está associado, quando você olha para o potencial efetivo do modelo, é a aparência de vários pontos críticos que acaba aparecendo. Então, quando você desenha o potencial efetivo com função do parâmetro de ordem, você vê que o potencial efetivo vai adquirindo diferentes mínimos, né, à medida que você vai variando o campo magnético.
E quando você tem o sistema pulando de um mínimo para outro, de um mínimo para outro, até chegar na restauração da simetria quiral, então você tem essas diferentes regimes de transições de fase, né? Então, estão diretamente associados com essas chamadas oscilações de Ralph-Van Alphen, que você acaba vendo explicitamente no potencial efetivo do modelo. Tá? Outros resultados envolvendo o campo magnético, desculpa, o potencial químico tricrítico, a temperatura do ponto tricrítico, né, comparado com a aproximação de grandes N, com a OPT, então você vê que os resultados podem ser bastante diferentes. O diagrama de fase, né, dependendo se você tem interações repulsivas ou interações atrativas, as diferenças com a aproximação de grandes N, né, bastante expressiva quando você trabalha com a OPT. Esses são vários outros resultados que a gente chegou a obter. Quando você tem agora explicitamente o efeito Zeeman ligado, né? Aquele campo magnético paralelo, de novo induz vários tipos de transições de fase que você vê aqui. Teu parâmetro de ordem pula de um valor para outro, de um valor para outro, de um valor para outro, é exatamente devido àquela estrutura do potencial efetivo que eu tinha mostrado anteriormente, que diz exatamente quando você vai passando por essas diferentes regiões, você vai tendo essas diferentes transições de fase. Falar rapidamente só alguns desenvolvimentos recentes, né, relacionados com a OPT, de implementar a OPT dentro do contexto do grupo de renormalização. Então, para quem já estudou, por exemplo, teoria de campos, a gente sabe que você tem que usualmente renormalizar a tua teoria. E esse processo de renormalização sempre acaba levando aos seus parâmetros do teu modelo ficar dependente de alguma determinada escala, né, que a gente chama escala de regularização. Mas acontece que, pelo grupo de renormalização, impõe exatamente que essas quantidades físicas devem ser invariantes por variações dessa escala. Então, é o que exatamente diz o chamado grupo de renormalização. Então, a gente chegou exatamente a implementar a OPT, impondo explicitamente o grupo de renormalização. Qual é a vantagem aqui? Quando você calcula uma determinada quantidade, né, essas quantidades vão ser expressas em termos de parâmetros que dependem daquela escala de regularização que você usou na tua teoria, né? Então, quando você vai expressar seus resultados físicos, você tem que dizer qual a escala que você está utilizando. Então, por exemplo, se você vai lá, como você diz que é a massa do quark up vale tanto, a massa do quark down é tanto, se você vai lá no livro lá do Particle Physics Data Group, né, você vai ver que esses valores é especificado nessa tal escala. Então, são aqueles valores físicos especificados numa dada escala. Acontece que essa escala, você pode variar ela, né? Então, você tem faixas onde esses parâmetros acabam caindo. Acontece que essas faixas podem ser bastante grandes, né, dependendo da coisa que você calcula. Então, fazendo a OPT nesse esquema, né, a gente tem uma modificação de como que a gente implementa a OPT, ou aquela interpolação, né, agora a gente pode redefinir ela dessa forma, com expoente A aqui apropriado, né, e a constante de acoplamento mudando de forma, de novo, equivalente. E agora a gente adiciona esse outro parâmetro que é fixado agora exatamente impondo a invariância sobre o grupo de renormalização, tá? Além do princípio de otimização que você tem que aplicar para obter exatamente o parâmetro eta, né? Aquele parâmetro arbitrário que a gente introduz na interpolação. Então, esse é um modelinho que a gente aplicou exatamente essa técnica, né?
de melhorar a OPT dentro do contexto do grupo de renormalização. É um modelo não linear sigma em 1 mais 1 dimensões. Ah, esse modelinho, de novo, tem várias motivações de estudar ele no contexto de teoria de campos, que ele tem bastante propriedades similares da cromodinâmica quântica. Ele é exatamente renormalizável em 1 mais 1 dimensões, exibe a liberdade assintótica e tem produz um gap de massa e tem uma, o que a gente chama anomalia de traço, né, que são coisas que também a gente vê exatamente na cromodinâmica quântica. Então, também é usado como modelo de brinquedo para estudar exatamente a termodinâmica e entender coisas similares que acontecem na QCD. Tá? Então, calculando a pressão para esse modelinho, né, dentro da OPT, essas são as contribuições que a gente tem, e esses são os resultados para a pressão, né, a pressão dividido aí pela pressão do gás ideal. Tá? Então, você tem o resultado aqui da OPT no grupo de renormalização em primeira ordem para a gente, o resultado em segunda ordem, da OPT com grupo de renormalização. Essa faixa aqui vem exatamente dessa dependência daquele parâmetro de regularização que você tem que sempre estar trabalhando, né? Então, acaba aparecendo essa faixa de valores, tá? E o resultado de grandes N's, né, para comparação. E os pontos aqui são resultados na rede, né? São resultados que já foram estudados para esse modelo na rede, então a gente pode comparar. Então, você vê que a OPT mais grupo de renormalização tem um acordo bastante razoável com esses resultados da rede. Esse é um outro resultado com a OPT mais grupo de renormalização para esse modelo, mas olhando para o traço do tensor energia-momento, né, que a gente chama anomalia de traço, ou a medida de interação, né, que é uma coisa que você também obtém na cromodinâmica quântica, você obtém na rede, é uma quantidade interessante de se estudar, de quanto que o teu sistema sai da equação de estado de um gás ideal, né? Essencialmente é isso que acaba mostrando essa quantidade. Tá? Então a gente tem aqui a aproximação de grandes N's, aqui aquele método que eu falei do Screened Perturbation Theory, você tenta vestir os seus propagadores com uma massa térmica, tá? Completamente fora dos outros resultados, e essa faixa enorme que você tem aqui é devido a essa dependência do parâmetro de regularização, né? Se você escolhe uma faixa apropriada para aquele parâmetro de escala de renormalização, te gera essa faixa gigante, né? Já para o resultado da OPT em primeira ordem, é esse resultado, a OPT em segunda ordem mais grupo de renormalização, é esse resultado, com a faixa correspondente com a mesma variação da escala de regularização usada aqui, você vê que a dependência na escala é absurdamente bem menor do que comparado com outros métodos utilizados na literatura. Então, essa é uma das vantagens também de usar esse esquema dentro do contexto do grupo de renormalização. Bom, enfim, deixa eu parar aqui, já falei demais. Tá? Então, a OPT é um método bastante conveniente de você realizar cálculos não perturbativos de uma forma perturbativa, né? É isso que você acaba fazendo, né? Você trabalha como se fosse teoria de perturbação, mas devido a um princípio variacional, acaba gerando essas contribuições não perturbativas no final do dia. Tá? A gente reproduz os resultados de grande N, claro, quando você toma N tendendo a infinito, por exemplo, do modelo de Gros-Neve, a OPT exatamente reproduz os resultados de grande N's. A gente
é capaz de predizer, não só predizer, mas localizar também um ponto tricrítico no diagrama de fase daquele modelo de Gros-Neveu em três dimensões, que é alguma coisa que só tinha sido visto usando simulações de Monte Carlo. A gente pode melhorar, né, a OPT usando essas técnicas de grupo de renormalização, tá, de tal forma que a termodinâmica acaba sendo em melhor acordo, né, com os resultados numéricos na rede para esse tipo de modelo, por exemplo. Isso dá um caminho também de aplicar esses métodos exatamente na cromodinâmica quântica, onde a gente sabe que teoria de perturbação não se aplica, né? Então, para todos aqueles casos onde teoria de perturbação acaba não se aplicando, a OPT é um método altamente conveniente de aplicar, tanto pela sua facilidade, quanto pela semelhança de aplicação com a teoria de perturbação, né? Mas exatamente carregando correções não perturbativas por um princípio variacional apropriado. Tá? Bom, é isso aí, pessoal. Obrigado, professor, pela palestra. Muito boa. Não foi aqui. Tá. Alguém, vamos abrir agora para as perguntas. Alguém tem alguma pergunta para o professor? Pode abrir o microfone. Professor? Sim. Mais uma curiosidade, assim, eu fiz o curso de TQC infinito, né, com você pelo ano passado, não sei se você lembra. Isso. No final do curso, eu acabei lendo os artigos, aí caí num artigo seu, exatamente, não sei se você lembra o nome do artigo é Resumation in the Linear Delta Expansion, algo assim. Também é um outro nome para o mesmo nome. É isso aí, né? Isso que você explicou hoje, o Linear Delta Expansion, que a gente adiciona linearmente aquele parâmetro delta, né? Sim. Mas hoje a gente chama de teoria de perturbação otimizada. Ah, entendi. Legal, bacana, porque eu lembrei do artigo enquanto você explicava. É exatamente a mesma coisa. Tem vários nomes diferentes, né? Tem gente que chama de diferentes métodos de perturbação variacional, dependendo da pessoa, usa diferentes nomes. A gente usava teoria de perturbação, teoria linear, delta linear, né? Mas aí a gente acabou passando para OPT. Entendi. E como interessante como o princípio variacional é forte, né? Assim, porque É. muitas aplicações, né? E como você mostrou ali, ele traz bate bem com vários resultados, né? Você usando. Bem legal. Valeu, senhor. Exatamente. Mais alguém tem alguma pergunta? Oi, eu tenho uma pergunta. Boa tarde, professor. Oi. Eu queria tirar uma dúvida, que é uma coisa que ficou meio confusa para mim. Você falou uma coisa que eu nunca tinha ouvido, que era para teorias críticas, não dá para fazer teoria de perturbação em dimensão menor do que 4, correto? Eu Sim. nunca tinha ouvido isso e eu achei estranho porque a gente faz grupo de renormalização para dimensões menores que 4, só que eu achava que a expansão epsilon podia ser considerada uma teoria de perturbação, então. Não, não. A expansão epsilon é uma expansão não perturbativa. Porque você está expandindo na dimensão fracionária aí, né? Quando você usa fenômenos críticos usando a expansão epsilon, é não perturbativo. Entendi, entendi. Mais alguma pergunta, professor? Ah, eu tenho uma pergunta. Tudo bom? Uma questão. Você tem alguma visão assim intuitiva da física do porquê que acaba dando tão certo essa expansão? Ou seja, que tipo de termos, que tipo de física é considerado nessa tipo de expansão que é jogado fora nos outros, de alguma maneira? Você tem alguma visão intuitiva disso, assim? Acaba reordenando os diagramas que você tem, trabalha, né?
Então, se fosse em ordem mais baixa, né, você pode mostrar que o que você está somando é exatamente a autoenergia, em ordem mais baixa. Quando você vai aumentando a ordem, você vai ressomando correções para massa, de autoenergia, correções de vértice e assim por diante. Tá? Mas você ressoma de uma maneira completamente autoconsistente. Sim. Então essa é a vantagem. Então, dependendo da ordem, você vai ressomando diferentes classes de diagrama. Se você está em ordem mais baixa, por exemplo, você só tem um loop, você só vai somar aquela correção, que usualmente é uma correção de alta energia. Mas se você vai indo para ordens superiores, você vai mostrando, você vai ressomando correções de vértice e assim por diante. Eu fiquei curioso porque, pelo nome, né, que você fala, não perturbativo, aí depois foi aquilo que você falou, né, é uma expansão perturbativa, mas que consegue pegar efeitos não perturbativos, tá, por causa do acoplamento original, né, não é uma expansão nele, é uma expansão em outro parâmetro, então, do ponto de vista do acoplamento original, seria não perturbativo nesse sentido, né, é que eu entendi. Agora, aí eu fiquei pensando se não teria algum efeito, por exemplo, sei lá, vórtices, alguma estrutura não perturbativa que seja capturada por essa expansão que seria impossível de ver na expansão perturbativa usual. Se teria algum exemplo onde isso é claro ou se é possível, né? É boa pergunta. Não sei, teria que olhar para o contexto da teoria dual, acredito, né? E tentar obter, por exemplo, a energia livre para a teoria dual, que estaria associado com a energia livre de vórtices, por exemplo, coisas similares. Que são coisas que você não consegue calcular em teoria de perturbação. Então, nem sei se você pode calcular. Exatamente. Pois é, você não consegue calcular em teoria de perturbação quando a perturbação é no acoplamento original, né? Esse é o ponto, mas aí eu imaginei que de repente com essa nova reorganização de termos, onde o acoplamento original aparece até de forma não perturbativa, talvez, que a expansão é em outro parâmetro, né? Então talvez pudesse ter efeitos disso sendo considerado nessa expansão que não são considerados na perturbação ingênua, digamos assim. Para kinks, né, a gente sabe instrumento calcular a correção de massa, como é que chama lá? Acho que é a correção de massa para kinks em 1+1 dimensões, né? Trabalhar com a teoria dual, né? Eu até penso, por exemplo, nas transições de fase, né? Que às vezes aparece o comportamento dessas estruturas acaba podendo influenciar, mas é tipo um fenômeno que você só enxerga fazendo alguns argumentos não perturbativos. Uhum. Né? Então, eu poderia, de repente, com esse método, acessar isso, que não dá para acessar. Uhum. Enfim, é só uma especulação assim, baseada. O que usualmente a gente faz é vai para a teoria dual. Aí tudo a condensação de vórtices lá, o que seja. Porque a dual justamente inverte o acoplamento. Mas aí você já acaba fazendo teoria de perturbação lá também. Isso, no dual, exatamente. No dual. Exatamente. Mas... a gente nunca chegou, isso é um bom problema, talvez, para pensar. Talvez tenha alguma coisa aí. Legal. Legal, obrigado. Alô. Mais alguma pergunta? Não. Muito bem, então, se ficou por aqui, a gente pode finalizar. Queria agradecer de novo ao professor Rusney por dar essa palestra para a gente. Semana que vem a gente volta com mais um professor da casa, o professor Marcelino. E obrigado, pessoal. Até semana que vem. Falou. Obrigado, hein? Tchau para todo mundo. Falou. Falou. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau.